Fala rapaziada, Kallis aqui. Bom, dessa vez a gente vai olhar um pouco os números, tanto de Pain quanto de Loud, durante todo esse split, e principalmente os playoffs, pra gente estar um pouco mais embasado aí pra essa final. Eu separei esses números pra uma live especial que a gente teve aqui no Mais, onde participou eu, o Kaique e o Galf. E a gente discutiu muito por lá. Se você quiser ver nossa opinião na íntegra, só entrar aí no VOD, que tá salvo no YouTube, e ver lá nossa discussão sobre os números. Mas, bora começar! Primeiro, eu separei em dois jeitos os números, né? Primeiro, eu separei os números da fase regular dos times e depois da fase de playoffs, porque tem uma diferença grande, principalmente do lado da PEN. A gente tá aqui agora com os números da PEN e da Loud da fase regular e a gente pode ver que, cara, a diferença de gold aos 15 da PEN durante o split do regular do CBLOL foi insano, mas 1.475 de gold é muita coisa. Por outro lado, a Loud já também tem números positivos, como vocês podem ver, mas são números bem mais baixos comparados com a PEN. A PEN tava tendo uma fase regular muito explosiva, onde eles estavam dominando os times de começo ao fim, abrindo muita vantagem de gold no começo do jogo. Tanto é que a gente chegou a falar que a PEN tava sendo um time rápido, que a PEN tava estompando early games. A gente vê que na duração média da partida, a PEN ainda assim tem um jogo mais lento do que a Loud, né? Eles demoram mais para vencer, só que a fase regular desse time foi absurda. A gente tá vendo ali, primeira torre, 83% das partidas eles pegavam First Brick, First Blood também, 44% das vezes é muito alto. E outro status muito interessante que a gente discutiu bastante é esse de quando estão na frente aos 15 é a porcentagem que eles vencem. A PEN na fase regular, quando saiu na frente no early game, venceu 84% das vezes, e a Loud venceu 90%. De novo, a Loud teve aquele começo de split esquisito, terminou muito forte a fase regular, mas estava com números piores do que a PEN. E agora a gente vai pro próximo slide, que é os números já dentro dos playoffs. Vale lembrar que a PEN jogou muito mais partidas do que a Loud, né? A Loud terminou 6-1 para chegar nessa final, a PEN teve mais partidas, né? Ficou 6-5. E aqui já dá para ver uma diferença grande nos números, porque aquela diferença de mais de 1.400 de gold aos 15 já não tem mais pra PEN, eles estão mais 7 de gold só. O gold por minuto deles diminuíram também, a duração média de partidas aumentou, essa taxa de first brick, né, da primeira torre diminuiu de 80% para 27%, o que é muita coisa, o que mostra que a PEN teve esse early game bem mais devagar durante os playoffs. Foi algo que a gente comentou, né, eles começaram a picar Ivern, começaram a picar Azir, foi uma PEN bem diferente, enquanto os números da Loud mantiveram basicamente o mesmo, não teve uma grande diferença, só esse número que, de novo, vou apontar como mais interessante. Quando a Loud saiu na frente no early game, eles venceram 100% das partidas. Por outro lado, a PEN conseguiu dropar aí, né, um jogo ou outro, né, 75% das vezes eles ganham quando estão na frente, mas já é uma diferença de números muito grande da PEN da fase regular para a PEN nos playoffs. E agora a gente vai pro rota-rota também. E no rota-rota, eu só separei os números dos jogadores dos playoffs, né? Não peguei os números de fase regular. E na top lane já é um lugar que eu quero apontar que os números do Wiser durante a fase regular eram os melhores da top lane, tá? Ele tinha uma vantagem aos 15 insana, tava sempre gold, XP, CS na frente. E agora dentro dos playoffs, como vocês podem ver, os números deles estão bem negativos. O farm aos 15 dele tá abaixo do robô. A diferença de gold também, a diferença de XP, que é muito importante, porque mostra que o robô tá sendo mais inteligente na hora de pegar esse XP, tá ficando mais na lane, ou tá indo pra waves melhor na hora que abre as sides, né? A gente sabe que a Loud é um time que joga muito bem side, isso reflete na XP que o robô pega na lane, mas principalmente essa diferença aos 15 é porque a Loud toda começou a dar mais atenção pro robô, e não tem como não lembrar da Loud divando o Wiser milhares de vezes, mas os playoffs do Wiser em si, que tava sendo o melhor jogador, eu acho que da fase regular do CBLOL, tá muito abaixo. A lane dele individual tá ruim, a PEN também não tá dando muita atenção pra ele, então ele acaba sofrendo mais por isso. E tem a Champion Pool também, ele que trouxe esse Renekton, que não é exatamente o melhor campeão dele, mas é o que ele mais usou. Tem o Gnar e tem a Gwen, que são campeões que dão bastante dano, apesar dos números do Wiser aos 15 estarem ruim, ele ainda mantém esse DPM bem alto e o dano e a porcentagem de dano do time ali com 22%. Já o robô jogou muito de Pop, jogou também de Renekton, de Olaf, já são campeões ali, o Renekton e o Olaf dão dano, mas a Pop também é bem mais tanque, foi a Pop que destruiu a PEN naquele jogo deles na final da Winner. Então são números bem impactantes, porque como vocês viram, a PEN da fase regular para a PEN dos playoffs, como time, os números caíram muito, e o Wiser é o cara que teve mais dificuldade, tá tendo mais dificuldade nesses playoffs. Na minha opinião, é o cara
que precisa dar um step up nessa final pra PEN conseguir ter uma chance contra a Loud. Seguindo, a gente vai pros números do Carioca e do Croc. De novo, eu quero apontar a Champion Pool. Carioca usando campeões muito de suporte, né? Maokai, Hell, Ivern. Enquanto Carioca tem jogo de Nock, tem jogo de Wukong, que são campeões mais carries e que dão mais dano. E, cara, aqui de novo, as diferenças ali são até que ok pro Croc. A gente pode ver que ele tá positivo na maior parte dos status aos 15, mas eu acho que essa não é um status muito importante pra jungle. O mais importante é a participação em abates, que é um ponto positivo e negativo do Carioca. Vocês podem ver que ele tá presente em 82% dos abates do time da PEN. Isso é legal, ele tá muito presente, os campeões que ele tá picando ajuda também, mas também mostra um pouco que a PEN não fighta ou não é tão proativa quando o Carioca não tá junto. Todas as participações de abate dos jogadores da PEN são muito altas, o que indica que eles estão sempre junto fazendo coisas. Já a Loud tá sempre nessa média de 60, 67%, o que dá indício que eles ainda jogam mais separados. Que nem eu falei, o time da Loud joga muito side, eles splitam bem o mapa, eles são mais individualistas ali na lane, eles são mais independentes, assim eu posso dizer. Então o Carioca, que tá dando mais atenção pro bot, tem essa taxa de participação bem alta. Eu acho que o Carioca tá sendo um jogador muito bom da PEN nesses playoffs. O jogo de Kha'Zix dele foi ruim, mas os jogos de Ivern contra Loud foi legal. Na série contra Red também ele teve um desempenho interessante. Os números não são tão diferentes. O Croc dá um pouquinho mais de dano por minuto, justamente porque ele tem campeões que dá mais dano. Mas o Gold, eles pegam basicamente a mesma coisa. Tem os early games, o Croc talvez seja mais criativo e o Carioca dá mais cover. Isso reflete na Champion Pool. Mas essa participação de abate é legal pro Carioca, mas também é um sinal meio vermelho pra PEN. Tipo assim, se o Carioca não tá com eles no mapa, eles não fazem nada. E isso não é muito bom se a PEN quer vencer o CBLOL, né? Seguindo, a gente tem os números da mid lane, que talvez seja a lane mais parelha nos números. A gente sabe que historicamente o time tá sempre na frente, tá sempre vencendo do Jinquedo. E aqui um número muito interessante é o DPM do time. Dá 676 de dano por minuto, é muita coisa. Ele dá 29% do dano do time dele, é um número surreal. Mas os números de lane, o team tem uma pequena vantagem ali, ele tem mais gold aos 15, só que tem menos de XP, porque o team gosta de sair mais pelo mapa, né? Historicamente, nesse confronto, o team sempre tem press contra o Jinquedo, então ele puxa o Jinquedo e sai pra divar o top, ou sai pra ajudar o bot. Então o Jinquedo tem que ver de conseguir manter o team preso na lane. Mas o Jinquedo também é um cara muito bom, tem uma champion pool bem diferente também do team. Tá jogando de Azir, tá jogando de área de Thalia com esses control mages e com esses campeões que escalam mais. Mas é isso, o Jinquedo é o segundo melhor mid laner do CBLOL, não tem dúvida disso. E o T-Nose continua sendo melhor, os números também refletem isso. Depois a gente vai pros AD Carries, cara, que é um número que quando eu separei eu fiquei um pouco, não espantado, mas surpreso. Os números do B-Boy nesse prof são insano. Ele tá dando 35% do dano do time dele. Isso é um número muito anormal para os padrões de AD Carry. Geralmente é 25, 26, 27, um muito bom dá 30. Então ele tá ali dando 35% do dano da PEN. Por outro lado, o Root dá 29% do dano da Loud. Mas uns status interessantes também é esses status de lane phase, de 15 minutos. O B-Boy tá na frente em tudo. A gente sabe que a Loud gosta de largar um pouco o Root sozinho na bot lane. E é aqui que a Loud pode também ter um problema. Se o B-Boy sair de controle nesses 15 minutos, talvez seja a grande arma da PEN. Mas é isso. Outra coisa interessante é que o Root nesse playoff só jogou com dois campeões. Só jogou de Kai'Sa e de Sivir. A Zaya sempre teve banida e ele ainda não jogou de Zeri. Talvez a gente veja um campeão novo por parte do Root nessa final. Mas são números bons dessa bot lane da PEN, principalmente do B-Boy, que tá tendo um playoff incrível, tá sendo o melhor jogador da PEN, na minha opinião. E pra fechar, tem os números dos suportes também, que também impressiona, porque o Prodelta tem números melhores, tem XP na frente, Gold na frente, mais participação de abates, e na minha opinião, reflete ao estilo de jogo, tanto da Loud quanto da PEN. A PEN tá dando foco nessa bot lane, o Carioca tá dando mais foco na bot lane, e isso eleva os números da bot lane da PEN. E por outro lado, como eu já falei, a Loud gosta de largar um pouquinho a bot lane. O Cell sai muito da lane pra tentar impactar o jogo e o mapa. Eles estão gankando muito o robô no top, o que também deixa o Wiser mais debilitado. Mas esses números do Prodelta são impressionantes. A Champion Pool também é bem parecida, só o Nautilus que eles repetiram aqui de campeões iguais. Mas é isso, pelos números a PEN tá tendo uma bot lane melhor. Talvez seja o melhor caminho pra PEN conseguir vencer da Loud. É pela bot lane, mas se o Wiser não der um step up, se o Wiser não conseguir jogar o que ele jogou na fase regular, fica difícil. Mas é isso, esses são os números, tanto de PEN quanto de Loud para essa final do CBLOL. De novo, se vocês quiserem ver a gente discutindo os números mais a fundo, dá uma olhada lá no VOD da live. Mas é isso, muito obrigado quem acompanhou e até a próxima.